Fala, gurizada, beleza? Aqui é o Posto PC, galera. Tem que ver, saiu o Battlefield 1, galera. Sei que todo mundo quer ver, até engasguei aqui. Battlefield 1, eu que falei um pouco mal, né, galera, do multiplayer lá no Beto, que realmente eu não gostei, que eu acho que, não sei. Acostumado, né, com guerra moderna aqui, muito tempo, então voltar pra guerras mais antigas, a primeira guerra, no caso, que é o foco aqui, se eu não me engano, não dá uma desanimada. Mas, galera, eu mexi um pouquinho na campanha, ficou muito, muito bacana. Mesmo, vocês vão ver, os gráficos melhoraram bastante do Battlefield 4 pra cá, né? Aliás, do Hardline, né? Que foi o último. Galera, ficou legal. Ficou legal, ficou legal. Ficou muito show. Então, vamos começar a campanha aqui, galera. Belezinha? Olha que top, galera. Cê é louco. Antes de mais nada, a gente tá aqui com a GTX, com a GeForce GTX 1060 de 6 GB, galera. A gente tá com 8 GB de memória, um i7 de sexta geração, belezinha? Então, já explicado a configuração para vocês, vai ficar melhor para entender aqui a jogatina. Galera, no canto esquerdo de vocês ali, vocês estão vendo ali o MFC, o Afterburner, certo? Nosso velho companheiro para mensurar, né? Para ferir, para mostrar para vocês a taxa de frames, temperatura da placa de vídeo, quantidade de memória RAM que está sendo usada. Então, ali no primeiro, vocês estão vendo ali D311. Sim, a gente está rodando o jogo em DirectX 11. Vou trazer teste também em DirectX 12. Então, ali é o primeiro D311, aquela taxa 104 ali que está variando, é a taxa de FPS do jogo. É isso aí que eu sei que vocês querem ver, para ver como que a GTX, né, 1060 de 6 GB com i7 está se portando aqui no Battlefield 1, beleza? Segundo ali, CP1, aliás, desculpa, eu esqueci de tirar ali, mas é a temperatura do processador, não vai fazer diferença para vocês. O RAM, na segunda opção ali, é a quantidade de memória RAM que está sendo utilizada do computador. Ali está quase em 6, né? Aliás, bem a menos, 5,6 ali, 5,6, 5,600 de memória. Então ainda está com bastante memória aí, que a gente está com 8 GB, né? Então tem uma folga legal. Lembrando que está gravando aqui com um Shadowplay, a gente está com. Acho que a Steam eu devo ter deixado aberta, tá? Corrigir aberto, tem bastante planos abertos aqui, então tá com uma folga bem legal. O interessante é que tá rodando muito bem mesmo, cara. Com a 1060 e 1060, né? 6 GB aqui no Battlefield 1. Então, vamos aqui pra gameplay. Galera, a gente joga o jogo aqui pra testar um pouco, vocês vão entender como que o jogo está se portando. Rapidinho, eu vou dar um ESC aqui só para mostrar para vocês aqui como que tá as configurações do jogo. Saiu Battlefield! Então vamos lá. Brilho, botei 81, porque esse monitor aqui eu não estou muito acostumado, para ficar mais claro. Então, 1920 por 1080, galera. Full HD, a resolução, certo? A resolução que vocês todos usam. A gente pode testar em 2K, 4K, mas enfim, 0,1% usa isso. Então, hoje, 1920 por 1080 é realmente o mais utilizado aí, maioria esmagadora. Sincronia vertical, que eu vi sim, galera, desligado, certo? Então vamos subir o frame acima de 60. Campo de visão, não mexi. Campo de visão, terceira pessoa, não mexi também. Campo de visão, mira aberta, desligado, padrão. Desfoque, movimento, que eu não gosto, mas tem que ter 50% aqui. Isso aqui não interessa. E vamos para o avançado, galera. DirectX 12 está desativado, certinho. Escala de resolução, 100%. O fator de escala também, 50%, padrão. E tudo no Ultra. Tá personalizado porque eu dei uma fuçada aqui, tá, galera? Desligado, suavização total. Vamos colocar aqui e o HBAO, da oclusão de ambiente. Lembrando que essa suavização seria o anti-analyze, né? O MSA. Beleza? Então vamos voltar aqui pro Pampeiro. Pra mim tá rodando tranquilo, galera. Lembrando que a gente vai fazer no multiplayer também. Uma coisa é rodar a campanha. Ih, caralho, o cara já tá aqui que toca fogo na gente. Uma coisa é rodar a campanha e outra coisa é rodar o multiplayer. Galera, mas tá muito legal. Vocês estão vendo o gráfico aí. Vou tentar subir o vídeo aqui em toda a qualidade. Não vou baixar nada aqui. Porque fica pesado. Aqui a gente não tem internet muito boa, galera. Acho que eu peguei uma arma boa aqui.
Vou começar a morrer aqui, vocês vão entender que é meio normal no jogo aqui rolar umas mortes. Porque o cara me achou aqui, eu acho. Esse cara do fogo, galera, vocês vão ver que ele é meio, pra não falar totalmente cabuloso. Acertei ele. Vamos lá. A física, galera, tá bem legal. Vocês estão vendo aí, ó, o desfoque que tá dando. Tá muito show mesmo. Olha a desgraça. E agora, morri, né? Faz parte do jogo, galera. Então o Isaac Truff aí, coitado, morreu novo, né? 1888 a 1918. Então a gente morreu. Eu morri, aliás, né? E aí vocês estão vendo aí o jogo, a gente já vai pra outro personagem, galera. E vocês estão vendo o pau quebrando aqui. Agora o videozinho. Mouse bugou, que houve? Ué, bugou o mouse aqui? Ué, bugou no mouse? Galera, não sei o que aconteceu ali. Meu mouse bugou, mas vamos aí. Vamos aí. Vocês viram que eu até bati aqui na mesa pra ver o que foi, mas realmente eu não sei o que houve, galera. Eu acho que deu uma bugadinha de leve aqui. Caralho, velho. Esse cara é forte, morre. É perigoso você explodir, olha se. Acabei explodindo. Olha a merda. Novas que deu. Novas máquinas de exterminio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte... Então, vocês estão vendo que o começo da gameplay são vários atos, né, galera? Aquela hora ali bugou, não sei o que foi com o mouse, não quis mexer. Mas eu acho que não tem a ver com o jogo, não, galera. Eu acho que esse mouse que eu tô aqui, que ele deve ter... dado algum bugzinho aí, deve ter atualizado o sistema dele. O Windows deve ter encontrado aí o sistema dele e deve ter dado algum bug. Mas não é o jogo mesmo, galera. É o meu mouse aqui que deve ter dado algum bizu. Mas não atrapalha nada. Ali vocês vão ver o com a metranca ali. Mas não muda nada, não. Agora a gente tá aqui nessa outra parte com esse outro soldado agora, galera, e com o tanque. Beleza? Aí aqui você vê que tá funcionando o mouse, meu, já vou funcionar meu mousezinho. Vocês estão vendo, galera, 1060 até agora tirando de letra, né? Lembrando que tá rodando aí no outro jogo. Quero ver como que vai se comportar também no multiplayer, né, galera? Multiplayer é outra conversa também, né? Mas imagino eu que não vai ter maiores problemas, não. A parte aqui também, galera, de destruição ficou bem legal. Bem legal mesmo. Ele destrói legal as coisas. Parte de física que eu digo, né, de tipo destruição de prédio, de estragar o chão quando você bota uma mina, faz um puta buraco. Cego, tô tirando até meu amigo meu aqui. Ó, top, galera. E aí eu tô jogando aqui e vocês prestem atenção aí nos frames, né, galera? Como que tá rolando o jogo. Já deve ter passado de 10 minutos aqui, galera. Realmente nesse primeiro vídeo é só pra mostrar mesmo aí o comecinho da campanha pra vocês verem como que tá o gráfico aí, pra ver. E eu quero chegar aqui na
quarta parte, se eu não me engano, para mostrar para vocês qual que é a ideia do jogo dessa vez, galera. Lembrando que a gente está rodando com uma GeForce GTX 1060 de 6 GB. A gente já tem uma configuração idêntica a essa aqui, lá no site. Então um pouquinho mais em conta. Olha essa parte, galera, que top. Olha isso. Isso aqui é amigo, pô. Muito louco, velho. Acho que é a primeira parte que chegou a 60 e pouco de FPS. Agora não tive drop, não tive nada. O jogo tá muito bem otimizado, isso é legal, né, galera? Se não me falha agora, nem saiu o driver ainda para o Battlefield 1. Esse aqui é o driver da última atualização ainda. Cara, esse cara do fogo, 2 horas pra matar ele, ó. Mas já começou a pegar fogo ali, agora ele explode, ó, tá vendo? Ó, que top. Olha a física, galera. Puta que top esse jogo, velho. Top, velho. Louco pra jogar esse jogo, porra. Bora, vamos de pistola. Vou matar alguém aqui na faca pra vocês verem. Olha lá o carinha do fogo de novo. Não sei se vocês repararam, mas nesse começo aqui, você vai morrer, entendeu? Não tem, tipo, não tem muito. É como se, tipo, tá programado mesmo pra acontecer isso, entendeu? Você pode segurar as hordas, né? Você pode falar assim, mas vai miar, cara, vai dar merda. Vai ter jeito. Então aqui eu tomei a avulsão aqui só pra vocês verem como que é. Ah, meu amigo não. Aí eu morri. Sem grilo também. Ted, era uma vez o Ted. E agora eu voltei nesse cabra aqui. Ó, tem muita gente aqui, ó. Tá louco. Vou tentar matar todo mundo. Vamos ver o que vai virar. O que vai virar disso? Aí, ó. A artilharia tá vindo, tá destruindo todo mundo aí. Top. Show, show, show. Joguinho promete, hein, galera do céu. Aí agora vai pra uma. Opa, vai pra uma cutscene. Esse promete, galera. Mesmo que você não goste da campanha, desculpa, do multiplayer, como eu tava falando que. Ah, ficou chato, não ficou, galera. Realmente eu já joguei aqui também o do completo. Que eu não sei, acho que eu peguei birra lá, não queria que voltasse a guerra, né? Queria que fosse mais um Battlefield 4, sei lá, Battlefield 3. Mas eu acho que o intuito deles é voltar, né? Vai dar tipo um refresh, um restart como que eu falo? Na série, né? Então acho que os próximos BF vai subir na guerra, né? E qual? Como já. O COD já foi, né? Não sei se vocês sabem, o COD começou com Primeira Guerra, Segunda Guerra e foi evoluindo, tudo bem que estragou agora com essas guerras modernas, mas enfim. Battlefield também, né? Já teve outras guerras mais antigas, né? E foi evoluindo, teve aquele futurista lá que não deu muito certo também. Aí teve o Bad Company, né? Bad Company 2, Battlefield 3. E aí agora dá acho que mais um refresh, né? Um startzinho aí na série. Acho que já já então deve voltar para coisa mais moderna, né? Para guerras mais modernas. Mas isso aí promete, galera. Ficou bem bacana mesmo a campanha aí. Eu recomendo, ainda mais jogando uma máquina da Studio PC, galera. Ó, eu recomendo a loja, viu? Recomendo mesmo. Não é porque eu trabalho aqui não, viu? Mas ó, só a máquina. Da hora, galera. A gente vai ver também esse gráfico JB, né? Nosso parceirão já deve ter lá, deve estar arregaçando, né? Aliás, no Battlefield 1, né? Acho que ele vai dar um tempinho com outras versões. E aqui, galera, a gente fechou. Então, é como se fosse um prólogo, né? Aqui essa tempestade de aço. E aí tem aqui, ó, esse 1, o 2, o 3, o 4 e 5, que são várias histórias de guerra. E aí você vai escolher qual que você vai e você vai avançando nelas, né? Tenho comigo que elas devem, em algum momento, se ligar uma com a outra. Eu não sei ainda, não fiz a campanha, só esse começo mesmo. Beleza, galera? Então não vou me estender aqui. Lembrando que aquela parte que bugou, galera, não era do jogo, não era do computador. Realmente o mouse aqui, que eu acho que deu algum crepe. Vocês viram que não deu baixo de FPS. Eu realmente não estava conseguindo mover. Mas isso não mudou nada ali. Já me mataram rapidinho. Você viu que no começo você vai morrendo mesmo para ir passando os atos, beleza? Então, vou ficando por aqui, galera. Precisando de computador, compra aqui na Studio PC com a gente, né? Tem as melhores máquinas aí para você rodar seu Battlefield 1. Já vou deixar na descrição alguns computadores aqui que a gente indica para vocês. E também vamos fazer teste com várias placas de vídeo, galera. Vou trazer com 960, 950. A gente vai fazer muito teste mesmo de Battlefield 1, beleza? Então, vou ficando por aqui, galera. E até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!